principalmente entre os jovens, namorar e até noivar são termos enrugados, fora de moda. Mas passarelas do português modernoso desfilam o termo ficar. Serve para muitas situações, desde um beijo prolongado numa festa em que a Mariazinha ficou com o Joãozinho, até juntar as cobertas e morar junto em um apartamento. Entretanto, o ficar que está dando o que falar e que justifica análises para mais de 1,5 metro é o hashtag Fique em Casa. Para alguns, principalmente os que possuem salários garantidos, é mamão com açúcar. Dá para encarar por meses até anos a fio. Mas, olho, a maioria da população não tem como sobreviver sem trabalhar. É impossível. Na prática, muitos que são determinados defensores do chamado lockdown querem hashtag Fique em Casa seletivo. Supermercados não podem. Idem para farmácias, postos de gasolina, padarias, porteiros de edifícios, coleta de lixo, médicos, jornalistas, feiras e vai por aí. Resumo, o mundo pode parar desde que o meu mundinho particular seja bem servido. Não é justo. A medida é um extremo que requer muita reflexão.